gente vai pedir para que seja retirado tudo aquilo no nosso coração que não é bom. Retirar a revolta, as más palavras dirigidas contra Deus. Sim, porque muitas vezes a gente briga com Deus. A gente fica bravo porque as coisas não aconteceram do jeito que a gente queria. Eu já vi gente que esbravejou mesmo contra Deus, falando assim uns termos, meu Deus do céu. Vamos pedir para que esse coração seja curado. Esse coração só fez isso também porque estava muito machucado. Mas Deus não tem culpa. Não tem culpa. Senhor Jesus, Deus Todo-Poderoso, meu Senhor e meu Salvador, eu me coloco agora na Tua presença e eu venho pedir perdão. Perdão, Senhor. Misericórdia, Senhor. Perdão, Senhor. E você que está em casa, vai dizendo. Misericórdia, Senhor. Perdão, Senhor. Pelas vezes que eu ofendi a Deus. Pelas vezes que eu me desesperei, que eu me revoltei, que eu disse palavras contra Deus por causa de acontecimentos ruins da minha vida, eu peço a misericórdia dos céus. Eu me reconheço pecador e eu retiro toda a revolta e toda a má palavra que eu dirigi contra Deus. Senhor, eu peço a Sua bênção. E eu peço também a graça de ir buscar no sacramento da reconciliação o meu recomeço, para que assim eu possa me libertar desse fardo pesado que hoje carrego. Venha sobre mim, Senhor, o Teu perdão, a Tua bênção, a Tua graça. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o Vosso nome. Venha a nós o Vosso reino, seja feita a Vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Eu vi que subiram os nomes dos novos benfeitores e também dos padrinhos, madrinhas. Muito obrigado a todos aqueles que nos ajudam a manter esse programa no ar. Eu vou pedir novamente que o Padre traga dos céus a bênção pelas suas mãos ungidas e que essa bênção seja de reconciliação, de recomeço para todos aqueles que estão precisando. Aqueles que, revoltados contra Deus, brigaram com Deus, volta para casa. Essa está sendo a temática do programa de hoje. Volte para os braços do teu Deus. Deus Santo, Deus Forte, olhai por esses corações revoltados neste momento, para que através desta oração, corações sejam restaurados, famílias sejam libertadas, para que todo esse coração, livre de toda revolta, de toda mágoa, de toda dor, de toda tristeza, possam sentir o poder, a graça de Deus. Que uma gota preciosa do sangue redentor de Cristo caia sobre a sua vida, sobre a sua família. Neste coração possa pulsar o coração do próprio Jesus Cristo. Que assim, restaurados pela graça e pelo amor de Deus, sintam a paz que vem do Cristo ressuscitado, vitorioso dentre os mortos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amém. Receba esta bênção desse Deus vitorioso que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.
1 hora da manhã, um pouquinho mais, né? Já passamos a 1 hora da manhã. Só que eu queria que você aproveitasse, porque são os últimos momentos para você participar do grande sorteio. A imagem Deixe a Mãe Descansar. Como assim, Dalcides? Se você vier comigo, ó, são as últimas horas, eu vou dar de presente. E o sorteio você pode acompanhar ao vivo aqui pela Rede Vida a partir das 4h15 da tarde desta terça-feira. Deixa a mãe descansar. Nossa Senhora, olha aqui, ó, deitadinha. Aqui está São José, aqui está a imagem do menino Jesus. E eu vou pedir mesmo que essa imagem, sabe, seja para aquela pessoa que estiver mais precisando, para aquela que estiver mais precisando. Eu tenho mais nomes chegando. Ixi Maria, ó, madrugada de bênçãos, de graças, muita gente entrando em contato. Muito obrigado a todos esses que estão conseguindo, nesse momento também, vir fazer parte desta nossa família. Vamos fazer o seguinte, ó, aqui estão os nomes daqueles que, a 1h05 de um novo dia, participando junto com a gente, e aqui tem os nomes daqueles que nos ajudaram ao longo deste mês de agosto. Gente, até o dia 10, né, que é o dia do vencimento do boleto, muita gente estende as mãos e diz assim, ó, não vou me esquecer de vocês não. Então veja o seguinte, será que o seu boleto tem o vencimento no dia 10? Dá uma olhadinha se tem o vencimento no dia 10. Como assim, Dalcides? Mas não tem problema, hoje já começou dia 11, mas se você for rápido, ainda dá tempo. Por quê? Porque o boleto aceita. Até o final do mês você pode fazer sua doação. Ó, aqui, ó, dia 10. Olha aí, isso, agora sim. 10/8/2020, tá vendo, ó? Então, se você for rápido, você vai ter o seu nome sendo colocado nessa urna. Vai ter mais sorteio? Vai, por quê? Se você for sorteado agora, ótimo, esse presente lindo vai até a sua casa. Se você não for sorteado agora, o que, que vai acontecer? Ou você vai participar do segundo sorteio, que vai ser o sorteio do dia 20. O seu nome ali já garante o segundo sorteio. Ó, minha gente, essa imagem linda, igualzinha que a gente tem aqui no estúdio, e essa imagem vai como um presente para você, tá bom? Então, ó, nós vamos fazer o seguinte, padre, hoje você vai abençoar todas essas imagens, tá? Pode ser? Claro, com ótimo. Certeza. Então aqui, ó, nós temos a terceira imagem, que é essa imagem toda, ó, no final do mês que eu vou dar de presente. Ela é toda iluminada, toda iluminada. Ó, ó, olha que coisa mais linda. Eita! Aí, ó, imagina no seu quarto, ó, você rezando, ó. Olha isso, olha isso. Agora acende a luz, só para você ver, ó. Acendeu a luz, pronto. Acendeu a luz, tá aqui, ó, na minha mão. No detalhe aqui na minha mão, é isso aí, ó. Tá vendo? Acendeu a luz, tá assim, ó. A hora que apaga a luz fica daquele jeito lá. Agora, você quer participar desses 3 sorteios? Vamos pedir pro padre que venha já abençoar essas 3 imagens, porque uma delas, já nessa terça-feira, já vai seguir caminho na casa de um benfeitor. Então, ó, são 264 pessoas que entraram em contato até esse momento. Eu quero chegar às 300 pessoas, quero chegar passada de 300 pessoas. 0-11-4200-8080. Meu padre, por favor, nesse momento, se coloca em oração junto com a gente. Chegou o momento esperado de abençoar estas imagens que irão à sua casa, que você irá receber como veículo de bênção. O Dalcides colocava aquelas pessoas que Deus prepara para receber essa imagem. E essa imagem vai portar a mensagem da bênção de Deus, de cura, de libertação, de salvação, de modo especial para todos aqueles que estão colaborando. Para você que está ajudando a evangelizar, é por você que nós pedimos agora. Então, todas as pessoas que estão ajudando na obra da evangelização, que esta imagem, estas imagens, sejam um veículo de bênção na sua casa, afugentando toda a fúria do inimigo. A nossa proteção está no nome do Senhor. Fez o céu e a terra. Ouvi, Senhor, a minha oração. Chegue até a vós o meu clamor. Deus, cuja palavra santifica todas as coisas, pelo vosso santíssimo nome, pela poderosa intercessão da Virgem Maria, lançai a vossa bênção sobre essas imagens, para que todos aqueles benfeitores que diante dela rezarem com fé e devoção, receba de vós a saúde do corpo e a proteção da alma, onde essas imagens entrarem nas casas, afugente toda a fúria do inimigo, quebrando todas as pragas e todas as maldições, e derramando neste lar, desse benfeitor,
a bênção, a salvação e a paz. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Eu sou seu amigo, não importa onde estiver, não importa o que vier, meu amor sempre estará contigo. Conta comigo, eu sou seu amigo, não importa afinal que o mundo seja mau, meu amor sempre estará contigo. Nos momentos de alegria ou de tristeza, ou em tudo, enfim. Ó, aqui estão os nomes daqueles que nos ajudaram até o dia de hoje, até o dia 10, e vão chegar nas próximas horas os nomes daqueles que estão nos ajudando no dia 11. Mas não venha só pelo presente, venha nos ajudar a manter essa obra, porque nós estamos cuidando dos corações mais necessitados nas madrugadas, sendo companhia para aqueles que mais precisam, sendo um sinal de esperança para aqueles que clamam. Nós temos levado nas madrugadas o amor de Deus ao coração que estava distante dele há tanto tempo. Você entendeu por que eu preciso da sua mão estendida? Eu preciso de você para levar adiante essa missão. Eu não quero nada para mim. O padre vem generosamente aqui também, não quer nada para ele. Minha gente pode acreditar assim, eu não quero um centavo seu, nada. O que eu quero é que você venha participar dessa obra para me ajudar à evangelização, a levar a palavra de Deus nessas madrugadas, a trazer, por exemplo, as missas que são transmitidas aqui pela Rede Vida, e você, benfeitor, que estende as mãos e patrocina isso. É por isso que nós temos esse projeto Juntos pela Vida, para levar o amor de Deus aos corações através da televisão. São muitos aqueles que se sentiam sozinhos, mas que hoje têm companhia nas madrugadas. Era preciso um programa católico nas madrugadas. Minha gente, para fazer companhia para as pessoas como Calixto, mandou uma mensagem para a gente e disse assim: eu sou o benfeitor, vocês são minha grande companhia nas madrugadas. Minha vida só melhorou. De Itaberaí, Goiás. Calixto, pode contar comigo, filho. Pode contar com o padre Kleber. Pode contar com todos nós aqui da Rede Vida. Todos nós. Eu quero que esse abraço seja abraço de vitória, sabe? Que esse abraço seja para você sentir mesmo que nós somos uma família. E se você participa junto com a gente, a partir do momento que você se torna benfeitor, nunca mais você deixa de receber uma missa a cada dia na sua intenção. 299 pessoas nesta madrugada e eu quero chegar a mais de 300. Chegamos a mais de 300. Pode contar comigo hoje e sempre. Amém. Vamos lá. As mensagens que vão chegando. Eu queria também convidar você a fazer parte do meu grupo do Telegram. O que é isso? Existe um aplicativo chamado Telegram. Se você entrar em contato agora com a gente através do Telegram, mas Dalcides, como é que eu faço? Vai lá na lojinha do seu celular, não vai pagar nada porque o aplicativo é gratuito, e você vai baixar o Telegram. Como é que eu faço? É simples. Baixou o Telegram, quando você aperta aqui, ó, nesse símbolo que aparece aqui, ó, dá uma olhadinha. Então, ó, baixou esse aviãozinho aqui, certo? É esse aplicativo aqui, Telegram. Quando você abre o Telegram, você vai ver que lá no alto vai ter um campo de busca. Aí você tem que procurar o meu canal, o meu grupo. Tá aí, ó, Dalcides Oração 24 horas. Passamos das 29 mil pessoas. Olha aí, ó, a Amanda de Jesus a 1 minuto, a Lúcia Alves a 26 minutos. Olha aí, a 2 horas, a Ana Lúcia.
o Michael Oliveira, o Michel, também há 2 horas, a Priscila também veio, o Cesário, e eu vou tendo um grupo que vai se juntando a mim em oração. O que, que é preciso? Só uma coisa, que você esteja disposto a rezar por aqueles que mais precisam, disposto a rezar uns pelos outros. Então, se você vier junto comigo, participando do Telegram, você também terá oração 24 horas. Basta você me acompanhar. 11h15 da manhã, você já é meu convidado a participar desse grupo. Dalcides, eu assisto você às 4h15 da tarde, meu convidado para participar desse grupo. Dalcides, eu assisto você à meia-noite, já é meu convidado para participar do Telegram. Dalcides, eu acompanho você às 3 horas da manhã com reprise, não importa. 11h15 da manhã, 4h15 da tarde, pode ser meia-noite, pode ser 3 horas da manhã. Horário que você participar comigo, em um desses horários, você já é meu convidado para participar desse grupo do Telegram. Todos os dias eu coloco ou uma oração ou uma mensagem e eu estou sempre em contato com essas pessoas. Se quer vir fazer parte desse grupo, então venha através do Telegram, tá bom? Quer ver um trechinho do meu programa Escolhas da Vida? Todos os dias, 11h15 da manhã e 4h15 da tarde. Inclusive, eu falei sobre um tema nesses dias que eu gostaria até de retomar aqui. Vai lá. Olha que interessante, pesquisadores de uma universidade do Reino Unido descobriram que saúde mental dos pais afeta o comportamento dos filhos. Pais que não estão bem, meu Deus do céu, descamba toda a família. Isso pode acontecer mesmo quando os filhos ainda estão sendo gerados no útero daquela mamãe. Por exemplo, a ansiedade exagerada. Dalcides, é o meu caso. É o seu caso? E os pais podem afetar os filhos. E depois dizem, nossa, mas meu filho está esquisito, não sei o que é que está acontecendo. Nossa, como ele está inquieto, ele está chorando muito, o que é que está acontecendo? Pode ser que você esteja nessa ansiedade toda e ele está captando tudo isso. Como uma esponja assim mergulhada na água, essa esponja vai pegando, vai absorvendo todas as coisas. Mesmo que você não diga aquilo que você está sentindo, mesmo que você não conte nada, ele está sentindo. É isso, gente. E esse processo já começa bem cedinho. Mas eu queria não sentir nada disso. Olha, filho, essa perfeição não existe. Vai ter períodos que você vai estar mais ansioso, que você vai estar mais preocupado. Você pode fazer mil coisas aí que podem te ajudar. Eu gosto de fazer exercício. Ótimo, faz exercício aí que vai te ajudar. Você pode fazer exercício físico? Pode. Pode fazer relaxamento? Pode. Pode fazer uma terapia? Pode. Tudo deve. Agora, não se esqueça de reservar um tempo para a sua oração. Não há dificuldade que não possa ser vencida com a presença de Deus. Eu quero te dizer uma coisa, confie. Peça a sabedoria dos céus. Confie. Deus é mais do que esse momento que nós estamos passando. Esse momento vai passar, Deus vai permanecer sempre. Porque Deus é Deus, sempre. A palavra de Deus é muito clara, né? Deus tudo sabe. Deus tudo pode. Deus é Deus. E essa música também, como eu gosto dessa música. Lá. Te adorar pelo que és. Dele veio sim, o amém. Somente dele, mais ninguém. Deus. Seja o louvor. Se Deus fizer, Ele é Deus. Se não fizer, Ele é Deus. Se a porta abrir, Ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. Se a doença vier, Ele é Deus. Se curado eu for, Ele é Deus. Se tudo der certo. É bonito isso, né? Ô padre, às vezes na família, a pessoa, por exemplo, pode ser o pai, pode ser a mãe, está vivendo lá seus conflitos. Às vezes é melhor chamar a criança, sabe? Falar assim, olha, você está percebendo, a mamãe está um pouquinho mais nervosa, é que a nossa situação financeira,
ela, assim, está exigindo um pouquinho mais de empenho, a gente está com mais dificuldade. Às vezes é melhor você ser transparente do que você ficar, sabe, conservando só para você. Eu me lembro, quando eu era pequeno, era comum em casa a gente saber, olha, está chegando o Natal, não vai dar para comprar, assim, presente, é caro, mas vai ser uma lembrancinha. As coisas estão difíceis, o período agora o seu irmão está estudando, entrou lá na faculdade. Então, naturalmente, a gente foi participando das coisas. Tem gente que não quer, sabe, assim, mostrar aquilo que está vivendo e vive seus dramas como se a criança fosse tão ingênua a ponto de não perceber que tem alguma coisa que está errada. Certo? E ela percebe tudo, né? A criança, eles percebem. Então, essa parte, não adianta maquiar a situação, que eles estão percebendo, estão sentindo. E também os pais vão guardando tudo isso. Eles vão percebendo a tristeza, a angústia, a ansiedade. Eles têm que participar do processo. Claro, sem dúvida, na medida do possível, como o senhor está dizendo aí, né? Mas seja transparente, que eles participem. As crianças vão entendendo. Às vezes, quando você conversa com a criança, fala, papai falou que esse mês está mais difícil, né? Talvez a própria criança, ela vai compreendendo esses desígnios de Deus até. E porque se a criança não passa também pelos momentos de dificuldade, depois, quando ela for uma adulta, ela vai dizer, a vida foi tudo de mão beijada. A gente passou por momentos difíceis na vida. O pessoal tem o costume de dizer, você fala, mas vai traumatizar a criança, né? Vai crescer uma criança traumatizada. Claro, aquilo que nós ouvimos, o emocional dos pais é passado pelos filhos já desde o ventre materno, sem dúvida. Mas quando tem essa capacidade de partilhar, orientar, dialogar, dizer, olha, estamos passando por isso, mas vamos vencer, estamos juntos. E a criança participa de uma certa forma do processo em que ela também vai criando uma resistência para a sua própria vida de adulto, né? Olha, passamos por isso e vamos superar. Então, acho que o senhor fala é muito interessante. Você está em casa, esse é o momento mesmo de partilhar. Acho que o Brasil inteiro está vivendo um momento difícil na vida financeira, dificuldades, ansiedade. O senhor falava ainda no início, né? A gente não vê a hora de passar o tempo, a gente não vê a hora de chegar a vacina, a gente não vê a hora de poder abraçar, né? O simples gesto de um abraço. A gente tá tão carente de poder abraçar, porque nós somos disso, né? De estar com as pessoas. Então, com certeza, você que está nesse momento, partilhe, faça a experiência e tudo pode ser mudado pela força da oração. Na oração, você traz a fé e a vida. A vida que você vive, a tribulação que você passa, a tempestade que você está passando, coloque em oração que Deus faz o impossível. Gente, é o seguinte, a Rita de Londrina, no Paraná, tem uma dúvida de fé e o padre Kleber vai ajudar a Rita. Vai, fala Rita, vai lá. Olá, meu nome é Rita, sou de Londrina, no Paraná. Sou católica, vou à missa todos os domingos, mas não tenho uma igreja fixa. Eu sempre costumo variar em algumas aqui da região. A única coisa que sempre me deixa em dúvida é o fato delas terem uma denominação diferente. Em uma, elas falam capela. Na outra, paróquia. Já ouvi até matriz. Então, eu gostaria de saber, qual a diferença entre igreja, paróquia, capela e matriz? É a Rita, né, que está falando? A Rita que... Deixa a pergunta aqui no fundo. Deixa aqui, vamos lá. Qual a diferença entre igreja, paróquia e matriz, né? Na nossa igreja católica, os templos, eles são denominados de acordo com a sua categoria e a sua função, né? Temos até basílica, temos catedral, né, onde é a sede do bispo, né? No caso, a igreja... são templos onde geralmente estão ligados a uma paróquia, onde tem um pároco, né? E o pároco que cuida desse território paroquial, né? A gente fala a paroquialidade, né? E também tem as suas capelas, né? E essas capelas geralmente são igrejas pequenas, geralmente é o Santíssimo. Ligadas a essa paróquia. Gente, à paróquia. A própria igreja está ligada à paróquia. Claro, a gente tem que abranger um pouco mais sobre a eclesiologia e falar um pouco sobre a diocese, né? Toda a paróquia está ligada à diocese. A igreja, possivelmente, vai estar ligada a uma diocese ou uma arquidiocese, possivelmente. E nesta paróquia tem lá suas capelas, né? São igrejas menores, possivelmente sempre uma comunidade, uma pequena porção do povo de Deus, onde é assistida por um pároco, por um padre que vai lá celebrar, visitar, né? E, claro,
algumas igrejas, né, algumas dioceses, têm a igreja matriz. A igreja matriz da cidade tal, talvez é a primeira igreja daquela cidade, ou está bem mais no centro, ou é, representa a matriz da cidade. Vocês que são, estão nos acompanhando, né, no interior, por exemplo, a cidade de Guaratinguetá, por exemplo, a minha cidade, tem lá a igreja matriz de Santo Antônio. E de lá tem as outras paróquias, naquelas paróquias tem as suas capelas, todas elas ligadas a uma paróquia, que por sua vez está ligada a uma diocese. E essa diocese, o arquidiocese, vai ter uma catedral, que vai estar ligado também ao seu bispo, que lá está a sede, a cátedra do bispo, né? Que é aquele que é o bispo, o pastor diocesano. Então, assim, é mais por conta dos nossos templos católicos, eles vão denominando de acordo com essa, com a sua categoria e de acordo com a sua função também. No caso, os registros são feitos sempre na paróquia. Então, é toda uma abrangência e de acordo com as suas funções dentro da igreja. É claro, todas elas têm o objetivo de ser um templo de oração, né? Onde nós nos aproximamos de Deus para a realização da vida de oração e também dos sacramentos, possivelmente de acordo com a riqueza, as paróquias podem permitir ou não realizar os matrimônios, casamentos, né? Celebrar a Eucaristia, a Santa Missa, né? Ou está aberta mesmo para o culto dos fiéis. Ô padre, esse quadro aqui, por exemplo, ele está dividido, né, por essas coisinhas aqui, certo? Perfeito. Então, vamos dar uma olhadinha aqui, ó. Abre aqui para eu mostrar, ó. Por exemplo, aqui nós temos um quadro, aqui nós temos outro. Tudo isso aqui a gente está chamando de telão, certo? Sim. É uma tela grandona, né? Vê se está certo. Aqui tem uma paróquia com o padre Kleber, certo? Perfeito. Aqui tem uma outra paróquia com outro padre, aqui tem uma outra paróquia com outro, outra paróquia com outro, outra paróquia com outra. Tudo isso aqui junto forma aquilo que a gente chama de diocese. Diocese, perfeito. É isso? E várias paróquias, né, forma diocese. Ou uma arquidiocese, no caso da arquidiocese aqui de São Paulo. Tem várias paróquias, forma toda uma diocese. E tem o bispo que fica olhando para tudo o que está acontecendo e vai acompanhando os padres e o povo em cada uma dessas. Perfeito. É isso? É o episcopo, né, que olha de cima e vai enxergando o que os padres estão fazendo. A missão dele é pastorear o rebanho todo, né? E aí cada porçãozinha dessa é dividido também entre capelas, entre igrejas, tá, né? Vamos imaginar então nesse quadro aqui, ó, que eu tô aqui, ó. Vamos imaginar o seguinte: tudo isso aqui é a paróquia, certo? Perfeito. Mas dentro dessa paróquia, aqui tem o quê? Uma capelinha. Capelinha. Então a capelinha tá aqui, ó. Tem uma outra capelinha que está aqui também, ó. Então tem uma capelinha, tem duas capelinhas. Tem mais uma aqui, padre. Três capelinhas. Perfeito. Por que que se cria as capelinhas? Porque a paróquia talvez é uma extensão muito grande. E aí, para atender melhor o povo de Deus naquela região, se cria as capelas. Hoje se fala muito de comunidade, né? Núcleos celebrativos, né? Nós temos, na minha paróquia, por exemplo, onde eu sou pároco lá, a paróquia Nossa Senhora de Fátima só tem a matriz, a paróquia, né? A igreja grande. E aí, nos núcleos ao derredor da paróquia, nós criamos núcleos celebrativos, nós criamos as comunidades, né, os setores, para assistir melhor o povo de Deus. Então, a gente chama de setor, eu celebro nas casas, para ficar mais próximo do povo de Deus. Por isso que a igreja, ela cria essa estrutura. Algumas pessoas dizem, mais uma estrutura, capela, o que é isso? É para confundir a vida da gente? Não, é para facilitar e melhor atender o povo de Deus, para que o povo tenha uma assistência melhor do seu pastor, né? Ô padre, eu posso trocar de assunto completamente, mas teve um período antes da pandemia que a minha equipe foi para as ruas para saber, por exemplo, sobre a questão da inveja. Estou falando isso porque acabou de chegar aqui uma pergunta, se é pecado sentir inveja, mas não fazer nada. É o João Carlos. Eita, João Carlos, você sente no coração, mas não age. Se existe pecado nisso. Vamos para as ruas primeiro para ver sobre inveja. Vai lá, depois a resposta. Então, a inveja é um dos piores, acho que, sentimentos, né? E, na verdade, uma pessoa que tem inveja da outra, é ela que tem que lidar com aquilo. Entendeu? Não é. Muitas vezes a pessoa tem inveja da gente e a gente nem sabe. Então é a pessoa que está sentindo aquilo que tem que lidar com aquilo. Ou seja, falando, de repente, ser grato pelo que tem, porque muitas vezes uma pessoa invejosa não é grata pelo que ela tem, ela sempre quer o que é do outro. Então, de repente, eu acho que tendo gratidão, a pessoa acaba com a inveja.
Eu acho que é isso. Ah, a inveja é problema. Isso é inveja, é problema, minha filha. Mas é uma coisa que a maioria do ser humano tem. Não muito, mas tem. Essas pessoas é que não têm fé em Deus, não acreditam em Deus, querem ser melhor do que os outros, muita inveja, você não pode ter nada. Então, nada de que a paz, né? Confiar mais em Deus, né? Eu simplesmente ignoro, sabe? Ignoro porque é uma coisa que não, você não tem que levar pra você. Quando você absorve isso, é pior pra você mesma. Bom, acho que é importante você entender que todo mundo tem seu processo de evolução, que tem pessoas que, às vezes, elas carregam muitos sentimentos ruins, sabe? E aí elas acabam entrando naquilo e tem uma certa dificuldade. Então, não custa tentar ajudar, né? É difícil. Às vezes a gente nem percebe que a pessoa tem inveja. Normalmente é isso que acontece, você não percebe. Mas quando acontece, eu acho que a melhor forma é você tratar bem a pessoa. Exatamente para neutralizar a inveja dela. A fazer exatamente o contrário, tratá-la muito bem, trazer ela para o seu lado. Ah, eu acho assim, hoje em dia é difícil a gente... Todos os ambientes praticamente que nós estamos, existem pessoas com inveja. Então eu acho que se a gente estiver protegido com Deus, nada disso vai pegar, né? Então eu não fico muito encanada com isso. Quem tem inveja deixa de ter. Para mim, eu levo a vida com naturalidade. Olha, eu acho que você tem que escolher o que é bom e o que é ruim. Aquela música, você no seu caminho, você vai tirando as pedras, os espinhos e vai passando. Quer dizer, então o que é ruim você tira do lado e aproveita o que é bom. Não tem jeito, você tem que ouvir o que é ruim e o que é bom e saber o que dá para ser aproveitado, né? Então, o que é ruim, vamos deixar de lado. E a inveja é uma coisa que é ruim, então vamos deixar de lado. Muito bom, é isso mesmo. Nossa, vários conselhos sábios, né? E de várias idades também, né? Então, a pergunta do João Carlos, ele é de Rio das Pedras. João Carlos, sua pergunta eu entendi direitinho. Ele sente, como eu também posso sentir, mas eu não faço nada. Isso é pecado ou não é pecado, padre? A inveja, ela é um pecado, né? A gente tem que pedir a Deus tirar isso do nosso coração. Agora, claro, louvado seja Deus que você não faz nada de mal. Porque o invejoso, ele de fato, ele quer aquilo que é do outro, ele quer ser aquilo que o outro é, ele quer fazer aquilo que o outro faz, né? Parece sempre a galinha do vizinho é mais gorda, né? Eu quero sempre aquilo que é o outro, né? Ah, os filhos da outra parecem mais inteligentes que meus filhos. Ah, o esposo da outra parece que é mais... Então, assim, veja bem, você que tem inveja, né? Sempre querer aquilo... Para quem tem inveja, sofre e faz que outras pessoas sofram. Quantos testemunhos, quantos nós ouvimos aí, vários aconselhamentos bons, né? Agora, deixar de lado, também não viver focado na inveja. Se você sente, pede a Deus a graça de tirar esse sentimento do teu coração. E ter, como foi dito, o sentimento de gratidão. Olhe por aquilo que você tem, não ficar buscando aquilo que é do outro. E conquiste aquilo que é seu, com os seus esforços, com a sua luta. E se você sofre a inveja de alguém, também não ficar dando força para a inveja. Tem gente que fala assim, olha, padre, reze por mim porque está dando tudo errado na minha vida porque eu tenho inveja. As pessoas têm inveja de mim. Não dê poder para a inveja, né? Você não pode dar poder para a inveja. Ela não tem mais poder do que Deus na sua vida. Então, lidar com a inveja, não prejudicando ninguém, não querendo atrapalhar a vida de ninguém e caminhar com a sua vida, fazendo os seus esforços na sua luta, na sua batalha diária para você vencer com Cristo. Ah, eu estou vendo aqui, padre, vários pedidos também de aconselhamento. A Fátima Carneiro, é do Rio de Janeiro, está dizendo o seguinte, estou com o coração apertado e muito angustiado, pois hoje estou trabalhando em um lugar. Sou enfermeira, mas no trabalho que eu estou, não exerço essa função, não. Faço outra coisa, né? Estou com muito medo de largar o meu emprego atual e aceitar a vaga de enfermagem. Estou pedindo muito a Deus e a Nossa Senhora que me ajude a tomar a decisão. Bom, resumindo, ela está dizendo o seguinte, ela precisa tomar uma decisão. Padre, quando a gente precisa tomar uma decisão, o que é bom a gente fazer? Primeiro momento é entrar na vontade de Deus. Oração, né? Não existe tomar decisão sem o discernimento na oração. Porque quando você entra à vontade de Deus, você vai ser feliz. Quantas vezes, não precisa ir muito longe não,
Na nossa história de vida, nós quebramos a cara, como diz o português, claro, quando nós agimos por impulso, né? Ah, mas eu vou fazer tal coisa, faça correndo, e aí, ah, me arrependi. Por que não orou, por que não parou, por que não pensou, colocou lá os prós e os contras, o que Deus tem para você. Talvez até você não entenda no primeiro momento, mas se você entrar na vontade de Deus, então o que fazer? Reze, ore, entre na vontade de Deus, permita que Deus mostre a você o caminho a seguir. Deus sempre tem uma palavra, e a gente no final vai dizer, alguma coisa me dizia para não fazer isso. Não é alguma coisa, Deus estava mostrando, não é aí o caminho. E a gente às vezes quer dar murro em ponto de faca e assim acaba se ferindo, né? Ó, a gente vai rezar agora o texto da Vitória, que é um texto que veio ao coração do padre. Ele explica rapidinho e a gente reza. Vou só colocar algumas intenções. Só quero agradecer, minha gente. Chegamos agora a 28% do nosso 100% que a gente precisa. A gente conseguiu chegar aos 28%. Muito obrigado a todos vocês que estão estendendo as mãos e dizendo assim, ó, vocês não vão ficar sozinhos, não. Muito obrigado, minha gente. Chegamos aos 28%. Muito obrigado. Graças a vocês, a gente está conseguindo evangelizar em mais uma madrugada. Graças a vocês, nós estamos conseguindo levar a palavra de Deus aos corações que mais precisam. Você quer me ajudar a chegar aos 100%? Pega o seu boleto. Vê aí, ó. Olha lá, estamos com 28% nesse mês de agosto. Faltam ainda 72%. Mas minha esperança é tão grande de até o dia 15, se a gente passar um pouco dos 50%, vai ser muito bacana. Então vamos fazer o seguinte, ó, chegou o boleto aí na sua casa? Se chegou o boleto aí na sua casa, veja o dia, é dia 10, o dia do vencimento, mas já passou, Dalcides, não tem problema. Pega esse boleto e me ajuda a levar adiante. Se você diz assim, Dalcides, eu quero fazer o seguinte, eu quero ir na Casa Lotérica, Casa Lotérica, tem um número para você chegar lá. Se você já é benfeitor, seu nome vai estar lá, mas tem que chegar com 10879664. Graças a este número aqui, ó, é que você vai conseguir fazer a sua contribuição, tá bom? Não precisa do boleto, minha gente. Basta chegar na Casa Lotérica. Por que que eu quero que você vá à Casa Lotérica nesta terça-feira, logo de manhãzinha? Para dar tempo do seu nome estar aqui, ó, nesta urna. E se o seu nome já está aqui nessa urna, é sinal que você já nos ajudou ao longo desses primeiros dias do mês de agosto. Se você não contribuiu com a gente e não ajudou, venha rápido. Por quê? Se você vier nesta madrugada junto com a gente, ou se você for a uma Casa Lotérica logo de manhãzinha aqui nesta terça-feira, ó, que eu tenho de presente, ó, o sorteio vai ser hoje às 4h15 da tarde. Essa primeira imagem deixa a mãe descansar. Mas Dalcides, se eu não ganhar, se você não ganhar, tem a segunda opção, ó, que é esta imagem linda aqui, ó, e que eu vou fazer o sorteio no dia 21, Maria passa à frente, e tem essa imagem toda iluminada, ó, é no final do mês, essa imagem toda iluminada da Sagrada Família. Então, você que está em casa agora, sabe que se você vier junto comigo, pode ter certeza que tem muitos e muitos presentes aqui te esperando, mas não venha só por causa dos presentes, venha porque você entendeu que as madrugadas de muita gente têm se tornado madrugadas abençoadas graças a esse programa. Me ajude a fazer o bem, me ajude a fazer o bem. Eu estendo minha mão e digo, vem comigo, tá bom? Padre, eu pedi para muita gente ir mandando fotos dos pais, né? Até o Natanzinho pode, durante a nossa récita, também já colocar algumas. Eu estou vendo aqui, por exemplo, o João Freitas, lá de Salvador, na Bahia. Obrigado por ter me ensinado o caminho do bem. Se hoje eu sou o que sou, só tenho a agradecer. Te amo, parabéns pelo seu dia, Dia dos Pais. Olha que coisa mais linda, que declaração linda, né? Do filho para o pai, né? Que lindo. Ó, a Taine de Sá, é lá de Porto Velho. Feliz Dia dos Pais, meu paizinho Djalma Lúcio, amo demais. Saudades eternas dos meus vovozinhos que estão ao lado do Papai do Céu. Bisavô João, não me lembro muito do Senhor, mas sei que me amava demais. Levo sempre comigo no meu coração, amo todos vocês. Agradeço a Deus pela saúde de toda a minha família. Vencemos o Covid-19. Que nosso Senhor abençoe a vida de todos e conforte o coração de quem perdeu as pessoas queridas. Deus está com vocês. Deus está com todos nós. Olha ela como papai.
Ah, esse papai todo orgulhoso, e tem que ser mesmo, né? Bênçãos, graças. Francisco José Cruz, de Ribeirão Preto, está dizendo feliz dia dos pais para todos os pais do mundo, inclusive ao meu. Salomão, de 84 anos, que Deus abençoe seu papai. A Beatriz, olha lá, a Beatriz está dizendo o seguinte, ela é de Atibaia. Tenho 11 anos, eu queria pedir oração pela minha família, em especial para o meu pai Edmilson. Pelo dia dos pais, eu acompanho o seu programa todo dia. Se possível, tem como você mandar um abraço para mim e para minha avó, Dona Maria? Você é um anjo na madrugada. Beatriz, claro que tem, meu anjo. Ó, ai, que foto linda, né? Ó, esse abraço aqui é seu e da sua vovó Maria. Que Deus abençoe hoje e sempre. Nós vamos rezar agora por você, pela vovó. O Leonardo dos Santos, lá de Barbalha, no Ceará. Ser pai é uma bênção divina. Só agradecer a Deus por esta dádiva, que é exemplo de São José. Os papais do mundo inteiro amem os seus filhos incondicionalmente e os eduquem no caminho da fé em Cristo. Abraço a todos vocês. Vamos nos colocar agora em oração rezando pelos nossos papais. Mas já passou o dia dos pais, temos que rezar sempre pelos nossos pais. São muitas as batalhas que os nossos pais já enfrentaram ou estão enfrentando. E você que é pai sabe do que eu estou falando. E nós vamos pedir mesmo que, se a batalha é grande, a vitória é certa. Muito bem, então nós vamos colocar nessa dezena do texto, nesta oração de vitória, por todas as intenções que o Alcides já apresentou, por todos os papais, por todos que estão ajudando nesta obra de evangelização, porque esta batalha de evangelizar também é grandiosa, mas nós cremos que com a sua ajuda a vitória vai ser certa. Então, nessa dezena também eu quero colocar todos aqueles que estão ajudando, né? Assim como o Dalcis vem, evangeliza com muito amor, eu também estou aqui, eu quero colocar agora a vitória de Cristo na sua vida e na vida da sua família, de modo especial todas as enfermidades, e que nessa dezena possamos vencer, e o Brasil inteiro vencer esta pandemia. Nas contas grandes nós vamos dizer, em Cristo somos mais que vencedores, com Cristo esta batalha eu hei de vencer. Com Jesus, a batalha é grande, mas a vitória é certa. Com Jesus, a batalha é grande, mas a vitória é certa. Com Jesus, a batalha é grande, mas a vitória é certa. Com Jesus, a batalha é grande, mas a vitória é certa. Com Jesus, a batalha é grande, mas a vitória é certa. Com Jesus, a batalha é grande, mas a vitória é certa. Todos aqueles que estão chegando conosco agora. Com Jesus, a batalha é grande, mas a vitória é certa. Com Jesus, a batalha é grande, mas a vitória é certa. Com Jesus, a batalha é grande, mas a vitória é certa. Por todos aqueles que nos ajudam a evangelizar nesta madrugada. Com Jesus, a batalha é grande, mas a vitória é certa. Glória a vós, Senhor Jesus, vitorioso dentre os mortos. Nossa Senhora, Rainha das Vitórias, rogai por nós. Amém. Amém. Antes de eu falar, tu cantava sobre mim. Tem sido tão, tão bom pra mim. Antes de eu respirar, sopraste tua vida em mim. Tu tem sido tão, tão bom pra mim. Esse é um momento muito especial de bênçãos, de graças. Nós vamos pedir a proteção dos céus, a proteção de Nossa Senhora. Maria, passa à frente com o poder do teu Filho Jesus e me ajude a resolver as coisas difíceis. Passa à frente, Mãe. Vai acalmando, serenando o meu coração. Que todo ódio se afaste, que toda mágoa seja perdoada, que as dificuldades que enfrento
sejam todas superadas. Que toda a tristeza, toda a depressão, toda a ansiedade, tudo isso se afaste. E que o meu coração reencontre a alegria, a paz e a serenidade que eu já tive em outros tempos. Maria passa à frente da minha vida e da minha saúde. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria passa à frente da minha casa e da minha família. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Que Maria passe à frente do meu trabalho e da minha vida financeira. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, passa à frente da minha vida afetiva e dos meus relacionamentos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria, passa à frente da minha fé e dos meus impossíveis. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Estão chegando nomes de todas as partes do Brasil e eu quero, nesse momento, me unir a Maria Rosa, que está pedindo oração, para a madrinha Isabel Fonseca. Amanda Maria da Silva está pedindo pela saúde dela. E a Maria do Socorro está pedindo oração. A Isabela Coelho está pedindo oração para a família. A Andréa Firmino está pedindo por ela e pela filha. O Eduardo da Silva está pedindo um emprego e a família dele. A Thalita Cristina está pedindo pelo Tiago. E essas intenções, esses pedidos todos, eu quero me unir em oração também a Maria Clara, que é aqui de São Paulo. Maria Clara, seja muito bem-vinda. Muito bom dia, Maria Clara. Bom dia, Dalci. Muito obrigado, viu? Que delícia falar com você. Prazer meu também falar contigo. Me diz uma coisa, você quer que a gente reze em algum pedido, alguma intenção especial? Na verdade, eu só tenho a agradecer. Nossa, que coisa boa de ouvir, não é? E você quer... Você já me socorreu lá em 2016. Ah, que hoje... coisa boa. Obrigado. Hoje, mas... eu só tenho a agradecer. Amém. Então, nós vamos agradecer. Me veio ao coração de abrir a palavra de Deus e deixar Deus falar, sabe? Ao seu coração também. Eu estou pegando aqui a palavra de Deus, né? Estou abrindo um trecho da palavra de Deus e diz assim: o reino dos céus é como um tesouro escondido num campo. Alguém o encontra e o mantém escondido. Cheio de alegria, ele vai, vende todos os seus bens e compra aquele campo. O reino dos céus também é como um comprador que procura pérolas preciosas. Quando encontra uma pérola de grande valor, ele vai, vende todos os seus bens e compra aquela pérola. A palavra de Deus é do Evangelho de Mateus, no capítulo 13, versículos 44 a 46. Você está dizendo, Dalcides, eu agradeço muito a Deus. Dalcides, eu só tenho a agradecer. É sinal de que o seu coração, ele encontrou o grande tesouro.
Porque só um coração que encontrou o grande tesouro, padre, pode ter essa satisfação, essa alegria. Estou aqui junto com o padre Kleber, e o padre Kleber acompanhou aqui a leitura desse texto. Eu queria dizer para Maria Clara que essa alegria interior que ela sente, essa gratidão que ela tem, é porque o coração dela, cheio de alegria, encontrou o grande tesouro, Deus dentro dela. E é por isso que, no meio das adversidades, dos problemas, a gente não desanima e tem a coragem de falar o que a Maria Clara disse. Eu só quero agradecer. Que bom, né? Quando o coração encontra o tesouro, esta alegria, ela está presente. É a alegria da Maria Clara, que traz para nós esse coração grato, né? De que tudo que Deus pôde fazer, através da evangelização, através das palavras que tem trazido nas madrugadas, né? Momentos de bênçãos, momentos de graça, e que mais pessoas, assim como a Maria Clara, também possam sentir essa bênção, tomar posse desta graça e dizer, olha, através desse momento, através do programa, eu posso dizer, encontrei o tesouro, encontrei a graça, encontrei a bênção. É isso que faz com que o coração da senhora possa dizer assim, Dalcides, eu só tenho que agradecer. E o coração grato recebe mil vezes mais, né? Quem tem a capacidade de agradecer, Deus derrama com abundância muitas graças. Eu tenho certeza que Deus já está te abençoando, vai abençoar ainda mais. E esse testemunho, com certeza, traz no coração de outras pessoas, nesta madrugada, muitas bênçãos, né? Então é uma alegria muito grande para nós que estamos aqui nesta madrugada orando, pedindo a Deus que toque os corações, ouvir isso da Maria Clara, dizer, eu quero agradecer a alegria do coração que Deus me dá, as bênçãos que Deus derrama sobre a minha vida e sobre a minha família. Nós vamos agora nos colocar em oração, porque eu quero que a Maria Clara receba, padre, uma bênção especial. Maria Clara, fala uns nomes de umas pessoas que você quer que sejam abençoadas também, juntamente com você. Tem alguns nomes aí no seu coração, na sua cabeça? Diego, meu filho. Diego. Marina, minha nora. Marina. Inês, minha irmã. Inês. Inês, avó da Inês, Marina. A vovó, sim. Márcia. Márcia. Sim. A mãe da Marina. Mãe da Marina. E o pai da Marina. E o pai da Marina. Então, nesse momento, essas pessoas que fazem parte de forma tão especial do seu coração, todas abençoadas. Vamos nos colocar agora nessa oração e pedindo essa bênção dos céus. Diga comigo assim, eu ofereço. Eu ofereço. Ao coração de Nossa Senhora. Ao coração de Nossa Senhora. Tudo aquilo que me aconteceu. Tudo aquilo que me aconteceu. Ao longo da vida. Ao longo da vida. Tudo aquilo que foi bom. Tudo aquilo que foi bom. Todas as minhas dificuldades. Todas as minhas dificuldades. Eu ofereço. Eu ofereço. As pessoas especiais. As pessoas especiais. Ao meu coração. Ao meu coração. Ao coração de Nossa Senhora. Ao coração de Nossa Senhora. Nossa Senhora, Mãe de todas as graças. Nossa Senhora, Mãe de todas as graças. Cuida de mim. Cuida de mim. Cuida daqueles que eu tanto amo. Cuida daqueles que eu tanto amo. E traz a bênção dos céus. E traz a bênção dos céus. Sobre todos nós. Sobre todos nós. E esse é um momento muito especial, porque você vai receber a bênção das mãos ungidas do padre Kleber. E eu estou aqui também intercedendo por você, pela sua família e por todos aqueles que se unem nesse momento em oração conosco. E desça agora neste momento sobre a vida de Maria Clara, sobre a sua família, sobre esses nomes apresentados. A graça, a libertação, a salvação, tudo aquilo que nesta oração foi colocado no coração de Nossa Senhora, para que você possa sentir a proteção, a bênção, e que esse coração cheio de gratidão possa tomar posse, possa sentir a bênção e o poder que vem do alto, pela poderosa intercessão de Nossa Senhora, passando à frente de todas as suas necessidades e derramando todas as graças e todas as bênçãos dos céus. Em nome do Pai,
do Filho e do Espírito Santo. Amém. Tome posse da bênção, tome posse desta graça de hoje. Nossa Senhora te abençoe hoje e sempre. E que lindo eu ouvi isso da Alcides, eu quero só agradecer. Que Deus te abençoe sempre. Minha irmã, Deus te abençoe hoje e sempre. Clara, Deus te abençoe. Mãe, hoje aqui sozinho eu rezei, aqui no meu cantinho eu chorei, e chorando fiz uma jura. Juro que a partir de hoje eu vou fazer meu tempo, vou ficar mais perto do teu sentimento, vou ficar mais perto, mãe, do teu amor. Juro não deixar jamais a minha ambição falar tão mais alto que meu coração. Se minha riqueza, mãe, é o teu amor. Mãe, me dá teu colo, mãe, mulher que adoro, mãe. Se existo, devo a ti meu respirar. Mãe, tão puro amor de mãe, que às vezes não me vem palavras pra expressar. Mãe, pra ti conjugo o verbo amar. Todas essas imagens que você está vendo são de pais, de filhos, de famílias, de mães. E nós vamos pedindo a proteção de Nossa Senhora a essas famílias abençoadas. Que Nossa Senhora venha cobrir essas famílias de bênçãos, de graças. Nossa Senhora cuida de cada um desses corações. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amém. Juro que a partir de hoje eu vou fazer meu tempo, vou ficar mais perto do teu sentimento, vou ficar mais perto, mãe, do teu amor. Juro não deixar jamais a minha ambição falar tão mais alto que meu coração. Se minha riqueza, mãe, é o teu amor. Mãe, me dá teu colo, mãe, mulher que adoro, mãe. Se existo, devo a ti meu respirar. Mãe, tão puro amor de mãe, que às vezes não me vem palavras pra expressar. Mãe, pra ti conjugo o verbo amar. Oremos, visitai, Senhor, esta casa e afastai as ciladas do inimigo. Nelas habitem vossos santos anjos Miguel, Gabriel e Rafael, para nos guardar na vossa paz, e a vossa bênção fique sempre convosco. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. E por intercessão de Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Rainha das Vitórias, desça sobre vós, sobre a sua família, sobre a sua casa, sobre o seu trabalho, a bênção, a saúde, a proteção, a cura e a libertação do Deus que é todo-poderoso. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Amém. Padre, eu quero te agradecer. Durante o programa foram aparecendo os contatos do Padre, @ Padre Kleber Leandro. Você pode acompanhar o Padre, você pode seguir o Padre, você pode mandar mensagem para o Padre. É isso, Padre? Pode, sim. Eu quero agradecer a oportunidade de estar aqui, porque junto com o Brasil inteiro, orando contigo,
para que muitas pessoas continuem recebendo as graças. A você que tem chegado conosco, ajudado nessa obra da evangelização, para eu dar auxílio estar aqui, é porque você ajuda. Muito obrigado mesmo, estamos juntos na obra da evangelização. Conta comigo, Dalcides. Meu bom padre, que Deus te abençoe também. Ó, nossas orações por esse padre maravilhoso, padre Kleber Leandro, que vem de Guarulhos para cá. E eu quero dizer para você que está em casa, 11h15 da manhã estou aqui pela Rede Vida, 4h15 da tarde vou estar aqui pela Rede Vida, e hoje, terça-feira, tem sorteio às 4h15 da tarde. Vai ser uma festa. Fiquem na paz, Deus abençoe a todos. Tchau, tchau. Não despreze a sua cruz, ela tem sua medida, Deus um dia calculou. Ele conhece a força e a fraqueza de um pecador. No Calvário declarou, com o sangue de Jesus, para o mundo seu valor. Não despreze a sua cruz, a renúncia é um braço de equilíbrio para você. Hoje você não entende mais.